Olá, meus irmãos, sejam todos muito bem-vindos a mais um Bom Dia Espírita, a sua dose diária de luz. E a reflexão de hoje é do livro Vigiai e Orai, psicografia de Carlos Baccelli, pelo Espírito Irmão José. Viver em paz. Não desertes do caminho que Deus te deu a trilhar. Nem te distancies dos compromissos assumidos. Se queres viver em paz, cumpre com a tua obrigação de cada dia. Valoriza o teu esforço e o dos outros. Não menosprezes a tarefa, por mais insignificante que te pareça. As coisas grandes surgem das pequeninas. O universo alicerça-se no átomo. Observa a simplicidade da vida e entra em sintonia com ela. Escuta a música das fontes, contempla as flores que desabrocham nos campos. Não te angusties pelo amanhã. Viver com alegria significa saúde e paz. Muita paz.